Boa noite, sejam bem-vindos. Começa agora mais um episódio do Sem Estúdio, uma produção do Editorial Jota, Laboratório Convergente do curso de jornalismo da FAMECOS, da PUC do Rio Grande do Sul. O Sem Estúdio é um programa semanal de entrevista coletiva feita por estudantes de jornalismo com jornalistas. Eu sou o Felipe Conte e estão comigo para essa entrevista os meus colegas de primeiro, segundo e terceiro semestre, Ana Carolina Stobbe, Fabrini Bartz, Iago de Campos, Lucas Canever e Rafael Zanotti. Pelo apoio nas redes sociais estão Bruna Portela, Sofia Livones e Tainá Costa. E hoje contamos com a presença das nossas colegas de FAMECOS, de jornalismo da FAMECOS, Paula Neyman e Renata Lages. A nossa entrevistada de hoje é a Fernanda Menzel. Ela é jornalista freelancer e ela tem matérias publicadas em diversos veículos jornalísticos de destaque, como a Folha de São Paulo, a revista Piauí, o Intercept Brasil, a Agência Pública, a BBC Brasil e o Valor Econômico. As coberturas dela têm uma temática principal: as ameaças ao meio ambiente e o desmatamento da floresta amazônica. Bom, em primeiro lugar, boa noite, Fernanda. Muito obrigado por ter aceito o nosso convite de ter esse momento aqui com a gente. Tá com o microfone mudo, Fernando. Opa, obrigada a vocês pelo convite. Fiquei super feliz. Certo. Fernando, então, para começar aqui, eu vou passar alguns dados para contextualizar o tópico, né? Desde a criação do projeto DETER-B, que faz o monitoramento de diversas áreas desmatadas, foi desenvolvido pelo Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, o INPE, há 4 anos, os alertas de desmatamento na floresta amazônica nunca tinham sido tão altos como nesse primeiro trimestre de 2020. Em comparação ao mesmo período do ano passado, teve um aumento de 51%. E no mês de abril, as coisas não melhoraram, porque os alertas cresceram cerca de 63% se comparado ao abril do ano passado. Tudo isso em meio à recomendação de isolamento social devido à pandemia e da vista grossa do ministro do Meio Ambiente, Ricardo Salles, que sugeriu em uma reunião ministerial privada de para aproveitar o momento e passar a boiada, né? Eu queria saber, na tua opinião, tu acredita que a imprensa tem dado conta de noticiar, explicar, contextualizar o problema, na dimensão que ele de fato é? Dar conta, eu acho que é muito difícil, né? Ainda mais se a gente pensa no momento que a gente está vivendo no Brasil. Assim, a gente tem uma crise de saúde pública, né, que é a da Covid, a gente tem uma crise política muito grave, né, uma disputa aí, constante entre os poderes e, enfim, troca-troca de ministro toda semana. E a gente tem, além disso, o problema do desmatamento, né? Óbvio que isso acaba ficando em segundo plano. É muito difícil que isso não aconteça numa dinâmica de jornalismo diário, né? Que tem que estar sempre ligado na manchete do dia, dando conta da última informação. Por exemplo, qualquer redação hoje foi a loucura, né? Com aí o exame positivo do presidente Jair Bolsonaro, são momentos em que tu tem que parar tudo, tem que concentrar em outra coisa. É muito difícil tu dar continuidade, né, a grandes coberturas ou a grandes temas num contexto como esse que a gente vive hoje no Brasil, ainda mais com redações cada vez mais enxutas, né? Infelizmente, a gente viu aí durante a pandemia diversos veículos de comunicação reduzindo jornada, reduzindo salários, reduzindo pessoal, né, demitindo. Então, assim, dar conta, não tem como, sabe? Mas o que a gente vê, assim, é alguns veículos de comunicação que são fora do mainstream, digamos assim, que são mais especializados, que não se apegam, né, a esse jornalismo diário, não se apegam a hard news, como a gente diz, que não estão preocupados em dar cada passo do presidente ou dar cada fala do ministro da Saúde e que, por isso, conseguem se ater a determinados temas, né? A gente tem, enfim, para citar a Agência Pública, o Intercept Brasil, alguns veículos, como o Repórter Brasil também, que cobre muito a Amazônia, por exemplo, que conseguem ter um olhar mais dedicado a isso. Mas também a gente sabe que tem públicos mais nichados, assim, né? Normalmente o leitor que procura esses veículos já é um leitor um pouco mais preocupado, né, com a temática ambiental. Mas, assim, apesar de todas essas ressalvas,
Eu acho que a Amazônia ganhou mais espaço no noticiário mainstream também nos últimos tempos, assim. Eu acho que a gente teve uma virada de chave no ano passado, com o auge das queimadas, e muito também motivada por um olhar da imprensa internacional. Eu acho que a partir dali, o interesse externo nesse assunto foi tão grande que a própria imprensa nacional também teve que se dar conta, não, peraí, isso aqui tem que ser prioridade. Isso passou a entrar com mais força no noticiário. Isso me deixa, enfim, por um motivo ruim, isso aconteceu, né, por causa de uma crise, mas, por exemplo, a gente vê o Fantástico dando praticamente toda semana matéria especial, né, matérias que eu considero, assim, bastante boas sobre o que acontece na Amazônia. A gente vê isso em, enfim, na imprensa tradicional ganhando espaço. Mas difícil dar conta, porque tá difícil dar conta de cobrir Brasil, eu acho. Agora tá muito difícil no contexto que a gente tá. Fernanda, deixa eu te perguntar uma coisa. Tu mesma falou que a gente tem essa dificuldade em se tratar desse assunto. Mas um assunto tão importante quanto o meio ambiente, ainda assim, não gera tanto interesse por uma boa parte das pessoas. Tu mesma falou que é um assunto normalmente focado em alguns nichos também. Como é que a gente pode fazer com que um assunto tão relevante desperte o interesse da população para que isso esteja mais presente, cada vez mais, as mídias tradicionais do que já está ficando agora, como tu mesma falou, mas como é que a gente pode observar esse processo? Olha, eu acho que uma coisa que está acontecendo, que eu percebo que está fazendo também o interesse crescer, é muito o lado econômico que está começando a pegar, né? A gente tem um projeto dentro do ECO, que é um dos veículos para os quais eu trabalho, que é um site de jornalismo ambiental, em que a gente investiga e faz reportagens especiais sobre a relação entre pecuária e desmatamento da Amazônia. E porque 2/3 das áreas derrubadas na Amazônia todos os anos são convertidas em pastagens para criação de gado. É o gado que vai ser abatido nos frigoríficos, que vai virar carne, que vai abastecer mercado interno e mercado externo. E o que a gente tem percebido, assim, né? Que os atores econômicos estão começando a ficar preocupados com o que acontece na Amazônia, porque eles estão com medo que os mercados comecem a se fechar para os seus produtos, começar, né, barreiras ambientais, barreiras comerciais ambientais aos produtos brasileiros em função do desmatamento. Também grandes grupos de investimento, grandes fundos de investimento também começando a olhar para isso e dizendo que, dependendo de como seguirem as coisas aqui no Brasil em relação à Amazônia, vão parar de investir em algumas empresas. Então, isso é uma coisa que eu vejo que está forçando esse tema a entrar na pauta, né? Mas do que a gente pode fazer, né? Eu acho que isso passa muito por educação mesmo das pessoas, sabem? De entenderem que o que acontece na Amazônia, por exemplo, influencia aqui no Rio Grande do Sul, né? A gente sabe que toda a questão climática, de como as chuvas que se formam lá acabam contribuindo para as chuvas aqui do sul e do centro-oeste, acho que isso é importante, inclusive, para o agronegócio. Então, eu acho que a gente tem que começar a incluir esse tema, né, em todas as outras editorias, assim. Eu acho que é um tema que perpassa todas as editorias e que a gente, tem, como jornalista, tem que aprender a ir fazendo esses links, e daí, aos poucos, as pessoas vão entendendo que está tudo conectado, né? Eu acho que esse momento que a gente está vivendo da pandemia está sendo uma grande lição nesse sentido, assim. E a gente vê como está tudo conectado, né? Tem também um fundo ambiental nessa pandemia que a gente está tendo, tem essa questão de que o que acontece na China tem influência aqui no Brasil. Então, acho que são coisas que a gente está aprendendo e a gente, como jornalista, tem que estar muito atento a isso. Fernanda, falando nessa relação da mídia tradicional e da mídia independente, percebemos, às vezes, que em alguns momentos a mídia chamada tradicional coloca responsabilidade pela degradação ambiental mais nos indivíduos do que fazendo denúncias a grandes empresas e indústrias. No jornalismo independente, essas denúncias são mais feitas. Por que você acredita que acontece essa disparidade? Olha, difícil dizer, né?
Eu acho que sim, eu acho que às vezes a imprensa independente, né, como a gente chama, alternativa, ela consegue ser mais incisiva assim, nas suas denúncias, muito provavelmente por depender de recursos não governamentais, né? A imprensa tradicional ainda depende muito de publicidade governamental e dessas grandes empresas, por isso fica mais difícil de fazer determinados tipos de matérias. Enquanto a imprensa independente normalmente tem outras fontes de renda e se sente mais, fica mais livre para isso, assim, né? Mas eu acho que sim, acho que falta um pouco desse jornalismo mais de denúncia na imprensa tradicional, apesar de eu achar que a cobrança até em relação ao governo, pelo menos, tem sido cada vez mais contundente, assim. Fernanda, ontem, procuradores do Ministério Público Federal pediram o afastamento de Ricardo Salles, do Ministério do Meio Ambiente. Segundo o MPF, o ministro é suspeito de improbidade administrativa por supostamente estar desmontando a estrutura de proteção ambiental no país. A chance dessa ação de, por improbidade administrativa, avançar, na sua opinião? Ah, não sei, não me julgo assim em condições de ter essa resposta. O que eu posso dizer é que eu acho que veio muito tarde essa ação do Ministério Público Federal, porque esse desmonte ele aconteceu, enfim, há muito tempo, né? Aconteceu desde o início e acho que o Ministério Público Federal demorou para tomar uma atitude. O Ministério Público Federal tem trabalhado muito com recomendações, né? E às vezes eu acho que se furta de tomar uma medida mais decisiva como essa que foi tomada ontem. Eu acho que poderia ter vindo muito antes. Se vai prosperar ou não, eu acho um pouco difícil, né? Porque, enfim, daí entra uma seara jurídica que eu não me sinto assim, tão preparada para responder, mas tem que haver, né, uma comprovação de que esse desmonte ele é intencional, né? De que isso, de fato, foi feito. Tem que ter uma relação de causa e efeito, né? Acho que, de fato, a intenção é promover o desmatamento. Isso não é tão fácil assim juridicamente. Mas esperamos que tenha algum efeito. Ao que me parece, do que eu tenho acompanhado, até o ministro Salles está mais em risco, não por causa de uma ação do Ministério Público Federal, mas por uma pressão dos próprios setores econômicos, né? Que foi aquilo que eu falei antes. Está começando a pegar muito mal para o Brasil tudo isso lá fora, e a gente, por exemplo, está arriscando aí perder o acordo comercial entre a União Europeia e o Mercosul por causa do desmatamento, né? Já teve dois países, é a Holanda e, se eu não me engano, Holanda e mais um, agora esqueci. Assim, dois países europeus que já rejeitaram o acordo comercial em função do descontrole do desmatamento da Amazônia e das políticas ambientais do governo Bolsonaro. E se continuar assim, o acordo não vai sair, um acordo que, imagina, a gente foi 20 anos costurando, né? Foi super comemorado quando saiu o acordo, ele é importantíssimo para o agronegócio brasileiro e agora tem risco de tudo por água abaixo por causa do desmatamento. Então eu acho que o Salles tende a cair mais por isso, e é muito irônico, né? O Salles cair por pressão do agronegócio, mas eu acho que a gente está mais seguindo esse caminho. Fernanda, a gente recebeu uma pergunta do público aqui, da Lara Moeller, que ela diz que tu mencionou o fato das coberturas sobre o tratamento na Amazônia ficarem em segundo plano na maior parte da mídia por conta da pandemia. E tu comentou um pouco sobre o impacto disso para todo mundo, né? E ela pergunta qual o impacto disso para os povos indígenas. Olha, é bem triste, assim, né? Eles já vinham muito vulneráveis, né? Mas agora estão mais do que nunca, assim. A situação do... A gente tem que lembrar, né, que os povos indígenas têm essa lembrança recente, né, das gripes, né, das viroses, que foram a principal causa de morte, né, quando houve os primeiros contatos, né, do branco com os povos indígenas. Muitas tribos foram dizimadas ou quase dizimadas, e a principal causa sempre foram as doenças, né, para os quais eles não tinham resistência. Então eles têm muito medo disso, e com toda a razão.
E num primeiro momento se pensou que talvez o vírus não chegasse, né, até essas comunidades, principalmente aquelas que estão mais distantes, mas infelizmente isso não aconteceu, né? Chegou em várias delas, inclusive eu fiquei muito surpresa, porque a minha experiência com povos indígenas aconteceu no ano passado, quando eu fui para uma terra indígena que fica num lugar assim, extremamente isolado, assim. Fica no extremo norte do Pará, na fronteira com Suriname, uma terra indígena que se chama Tumucumaque, e para chegar lá, tu tem que pegar um avião fretado, tu tem que fretar um avião, alugar um avião, viajar por quase 3 horas, pousar lá numa pista que tem uma base do exército lá, para chegar na terra deles. Então, pensava, bom, talvez lá não vá chegar, né? Tá super longe. Mas não, chegou faz umas 2 semanas, eles tiveram, tem vários casos já. Então, é isso, tipo, eles estão completamente desprotegidos. E nesse contexto, né, em que o desmatamento e o garimpo estão completamente descontrolados, essas pessoas que entram nessas áreas para desmatar ou para extrair de maneira ilegal o ouro e outros minérios se tornam vetores dessas doenças, né? Então, tem um duplo risco aí envolvido. E daí eles estão na pior situação possível, porque ao mesmo tempo que eles estão expostos, né, eles estão muito longe do sistema de saúde na maioria das vezes. Então, é o pior dos cenários. E a gente, infelizmente, tem visto aí muitos indígenas morrendo por causa da Covid e uma resposta muito pífia, assim, por parte do governo, que evidentemente não tá dando conta de proteger essas pessoas. Fernanda, ainda sobre os povos indígenas, uma reportagem sua feita no sábado para a agência pública, você fala sobre a instalação de uma linha de transmissão de energia nas comunidades ribeirinhas e quilombolas no norte do Pará, né? E isso acaba lembrando a gente um pouco do que aconteceu aqui no Rio Grande do Sul no ano passado com a mina do Guaíba, que, de novo, mais uma vez, empresas foram construir coisas nas residências de comunidades indígenas e eles foram obrigados a sair, né? Então, como que você avalia essa atitude dessas empresas que insistem em cometer o mesmo erro repetidas vezes? O caso da mina Guaíba, né? A mina não saiu ainda, né? Ele estava em processo de licenciamento. E até eu fiz uma reportagem para o jornal Extra Classe sobre isso. Porque, enfim, estava esse processo de licenciamento, mas foi um projeto que teve muita resistência, né, desde o início, tanto de ambientalistas como de moradores, né, da região metropolitana. E, mesmo assim, o projeto estava avançando, né? Porém, um dos fatores que foram determinantes para paralisar, por enquanto, né, esse processo de licenciamento é a existência de comunidades indígenas na área diretamente afetada por esse empreendimento, né, que seria a maior mina de carvão a céu aberto do Brasil, se eles concretizar isso que a gente vai ter aqui pertinho de Porto Alegre. Então, foi feita essa denúncia, o Ministério Público Federal fez essa denúncia de que havia essa comunidade indígena próxima e o empreendedor, né, a Helme, que é da mina Guaíba, não em nenhum momento ouviu essas pessoas. E então foi determinado que esse processo só iria adiante depois que fosse feito um estudo específico, que é o estudo de componente indígena. Então isso deu uma paralisada no processo, mas é um empreendimento que ainda não saiu, mas que ainda aí pode acontecer, né? Pode vir a acontecer dependendo dos encaminhamentos. Sobre a avaliação, né, da conduta dessas empresas, a gente, enfim, é difícil explicar, né? Eu acho que tem empresas que ainda estão muito acostumadas a fazer as coisas como faziam há 10, 20 anos atrás e talvez não tenham se dado conta de que o mundo mudou, de que as coisas estão mudando e de que não se pode mais fazer as coisas à revelia, né, de alguns parâmetros assim, sociais e ambientais. E eu acho que isso está mudando um pouco na marra, né, justamente que nem no caso aqui da mina Guaíba, é um processo que está mais complicado, né, porque tem uma resistência que se formou
nível comunitário, assim, que tá mais atento, as pessoas estão mais atentas a isso. Mas é isso, assim, eu acho que tem um processo aí que ele ainda está acontecendo, sabe? Eu espero que daqui a 20 anos isso seja impensável, né? Mas, por enquanto, tem muita empresa que ainda está acostumada a fazer as coisas dessa maneira, infelizmente. Fernanda, a gente falou agora há pouco sobre garimpos e desmatamento ilegal, e isso daí é um assunto que a gente lida com pessoas perigosas. Eu queria saber se tu já sofreu algum tipo de ameaça, se tu já se sentiu ameaçada trabalhando em alguma reportagem. O que eu sempre respondo, assim, quando me perguntam isso, é que eu falo de uma posição, assim, muito privilegiada, sabe? Porque, bom, eu moro aqui em Porto Alegre, né? Então, às vezes que eu fui pra lá, eu saio daqui, vou pra lá, eu fico uma semana, 10 dias, né, viajando. Normalmente, as matérias que eu fiz, assim, né, às vezes que eu fui para lá, foi para tratar desse tema da expansão da pecuária em regiões de floresta. Então, eu ia para muitas regiões, assim, de fronteira agrícola, assim, né, que a gente chama, então, nesses locais, assim, de expansão da pastagem para a região da floresta. Então, lidava muito com fazendeiro, com pessoal de sindicato rural, com, às vezes, pequenas vilas, assim, né, na beira da estrada, onde se formavam pequenos núcleos urbanos que as pessoas iam chegando por ter terra barata, ou, às vezes, ocupação de terra pública, né, de maneira ilegal mesmo, as pessoas fazendo grilagem, adentrando essas áreas para criar gado. Mas, assim, eu vou lá, né, eu fico alguns dias, a gente também sempre toma um cuidado, assim, de não ficar muito tempo, né, no lugar, assim, porque é óbvio, tu chega, imagina, uma vila de 5 mil habitantes, chega uma pessoa de fora, vai um colega meu que é cinegrafista, né, chega com uma câmera, com máquina fotográfica, começa a conversar com as pessoas, pergunta, ah, pois é, o que tu faz aí? Tem muito gado? E para onde vai esse gado? E começa a fazer umas perguntas estranhas. Óbvio que depois de 3, 4 dias, todo mundo sabe quem tu é e todo mundo fica desconfiado da tua presença ali. Então, a gente sempre toma cuidado, assim, né, de ir sentindo o clima do lugar, quando vê que a coisa começa a ficar um pouquinho mais estranha, pega e vai embora. Mas a gente tem essa vantagem, né, de que a gente vai embora, a gente fica um tempo e vai embora. O que é muito complicado, né, é para quem trabalha com jornalismo e mora nessas regiões. Porque daí tu vai fazer uma denúncia, vai fazer uma reportagem e a pessoa tá a 2 quilômetros da tua casa, né? Isso é extremamente perigoso e eu acho que esse é um dos grandes motivos pelos quais a gente tem uma ausência, assim, né, de jornalismo local na região norte do país, em muitas áreas da Amazônia, porque é muito perigoso fazer jornalismo local, né? Tem muitas pressões econômicas que dificultam esse trabalho, e essas pessoas estão realmente expostas, assim. Então, eu, assim, tive algumas situações em que fiquei um pouco mais, me senti um pouco mais constrangida, né, a trabalhar, que é isso que, assim, tu, na verdade, tu nem chega na situação de confronto, né, quando tu começa a perceber que a coisa está ficando um pouquinho mais tensa, tu já cai fora, sabe, para justamente não haver essa exposição. Mas nada, assim, nenhuma situação grave, nunca fui ameaçada diretamente. E acho que muito por ter essa vantagem, né, de ser uma pessoa que vai e que volta, que quem faz jornalismo local não tem. Então, Fernanda, falando sobre aqui a situação da criação de gado aqui no nosso estado, né, de acordo com uma matéria tua, a Eco, lá consta um dado que em 2018, 19% das emissões de gás carbônico foi graças às cabeças de gado no Brasil, né? Então, eu queria te perguntar, em relação às matérias que são feitas aqui, mais para o público do Rio Grande do Sul, o que que tu pensa como impeditivo maior aqui, já que as nossas tradições são muito de comer o churrasco e se cegar mais para essa questão da criação de gado?
Não, na verdade, assim, aqui no Rio Grande do Sul, eu fiz até uma matéria para o Eco sobre o Pampa aqui, né? O que a gente vê no Rio Grande do Sul é que, na verdade, a gente tem uma área que é muito propícia à criação de gado, inclusive ambientalmente, né? O Pampa Gaúcho, ele é uma área de pastagens naturais, né? Extremamente ricas, nas quais o gado se adapta muito bem e nas quais o gado não é uma ameaça, né? O gado, ele convive muito bem com essa pastagem, com esse ambiente, com esse ecossistema. Então, o Rio Grande do Sul, na verdade, o nosso problema é que a gente está substituindo o gado por soja, né? O nosso problema ambiental tem sido esse, assim. A gente está deixando de aproveitar esse ativo que a gente tem naturalmente, que é essa pastagem natural, para plantar soja. E aí sim já é uma cultura que impõe uma degradação maior ao solo, além de ser mais intensiva, né, de agrotóxicos. A pastagem natural que a gente não precisa usar agrotóxicos, enquanto na soja a gente precisa. Então, o que vem se observando, né, quem fala isso não sou eu, é quem estuda isso, né, são biólogos e o pessoal que faz estudos sobre o Pampa Gaúcho, que isso tem sido um problema, né? A gente está vendo um processo de degradação do Pampa pela expansão da soja, e que é a dinâmica da soja também, ela é bastante cruel, porque assim, o Rio Grande do Sul, ele não é o melhor lugar do Brasil para plantar soja, assim, né? Porque a gente tem o risco de ter períodos longos de seca, que foi o que a gente teve agora, né? A gente teve uma quebra bastante grande na safra de soja, se não me engano foi de 40%, foi entre 40% e 50%, por causa da seca. E essas secas, elas não são assim tão raras, né? Então, plantar soja no Rio Grande do Sul é um investimento de risco, porque assim como tu pode ter um ano muito bom, tu pode ter um ano muito ruim, se chover muito pouco. Então, a soja, ela, normalmente quem planta soja no Rio Grande do Sul são pessoas que vêm de outros estados, que arrendam uma área aqui no Rio Grande do Sul, quando o preço da soja está valendo muito a pena, quando o preço está alto, arrenda essa área, planta soja. Daí, o preço caiu ou deu uma safra muito ruim, a galera deixa de arrendar essa terra e vai embora. Só que se vai e volta, nesse processo, a área vai se degradando, né? Então, e quem fica com prejuízo é o fazendeiro gaúcho que está arrendando essa terra. Então, essa é uma dinâmica que eu acho que o Estado tem que repensar, né? E eu acho que essa quebra de safra que a gente teve esse ano é um bom momento, talvez, para a gente pensar um pouco melhor sobre o que a gente está fazendo com o Pampa, porque o gado aqui seria uma boa opção, na verdade, né? Claro, tem o problema da emissão de gases de efeito estufa. Isso, enfim, seja no Pampa vai ter também um problema, apesar de ser menor do que na Amazônia, porque na Amazônia, além do gado em si, tu tem a derrubada da floresta e tem uma emissão extra de gases de efeito estufa. Mas ainda assim, para a gente, o gado seria ambientalmente mais bem-vindo do que a soja, que é o que a gente está vendo se expandir. Boa noite, Fernanda. É um prazer falar contigo. Trocando um pouquinho de assunto, ainda no assunto da pecuária, mas de uma abordagem diferente, uma reportagem que tu contribuiu para o Eco, citando que a pecuária é responsável por 1/3 de todos os casos de trabalho análogo à escravidão no Brasil. Isso é uma realidade, assim, que não é muito recente. Eu já li reportagens da época da ditadura que as pessoas trabalham muito por muito pouco. Tu acha que as denúncias do jornalismo atual são suficientes para alertar a população disso? O que tu acha que a gente pode melhorar? Olha, trabalho escravo é uma coisa que eu não cubro muito de perto, assim. Tem jornalistas que trabalham bem, bem mais a fundo isso. Por exemplo, o site que eu falei, Repórter Brasil, é uma página que se dedica muito a cobrir temas de trabalho análogo à escravidão. Então, não é muito a minha praia, assim. Mas o que eu posso falar é um pouco do que eu vi, assim, né, em alguns lugares que eu viajei. Que o trabalho escravo, o análogo à escravidão, né, às vezes ele é muito naturalizado, assim. Eu lembro de uma situação que a gente estava no interior, acho que do Amazonas,
acho que era do Amazonas, que a gente foi, que a gente queria falar com o fazendeiro, com o dono de uma, de grandes extensões de terra, assim, uma área que estava tendo criação de gado. E normalmente o grande fazendeiro não está, né? O grande fazendeiro normalmente está em Brasília, ou está em São Paulo, ou está em Manaus, ou está em Belém. Ele dificilmente está na terra, assim, né? Porque a grande vantagem de criar gado é justamente essa. Tu não precisa acompanhar muito de perto, né? Tu larga, deixa o gado lá, ele vai ter um ciclo ali, né? Entre a engorda e o abate, a reprodução. Mas se tu deixar um ou dois peões lá cuidando ao longo do ano e visitar uma ou duas vezes por ano, tá bom, sabe? Tu não precisa estar tão perto dessa criação. E o que a gente viu, por exemplo, nessa viagem, né? Normalmente tu chega nesses lugares e tem esse peão, esse caseiro, que passa o ano inteiro lá, numa moradia extremamente precária. Nesse caso, eu lembro que era um senhor, assim, né, já idoso, evidentemente alcoolista, né, que, enfim, passava bebendo e que achava o patrão o máximo, assim, porque o patrão era o cara, porque deixava, tipo, mantinha ele lá e ele, evidentemente, estava numa situação completamente vulnerável, né. Então, isso que, como eu disse, não é um tema que eu seja especialista, assim, mas o que eu percebi, né, nessas minhas experiências é de que é muito naturalizado, assim, de que as pessoas muitas vezes não se dão conta que estão sendo submetidas a esse tipo de situação e que a única maneira de reverter é ter alguém que vá lá e diga, ah, olha só, essa situação que o senhor está é completamente descabida e o senhor tem que sair daqui, o senhor precisa de ajuda, sabe? E, obviamente, nesses lugares muito afastados, essas pessoas não chegam, né? Esse aconselhamento, isso não chega. Então, a contribuição que eu posso trazer sobre esse assunto é mais isso, assim, é mais de algumas coisas que eu vi, né? Fernanda, a gente percebeu, assim, investigou, pesquisou bastante a respeito das tuas reportagens, e a minha pergunta vai no preparo, no antes, nos bastidores, como que tu elabora os assuntos que tu vais trabalhar, de que forma tu te prepara para isso, e eu queria saber se tu utiliza as leis de acesso à informação e como tu te organiza com essas informações para transformar em reportagem e depois apresentar para os veículos que tu trabalha. Olha, quando a gente, agora não está dando para fazer isso, né, esse ano está sendo muito parado em termos de campo, mas quando a gente ia a campo, a preparação é tudo, né, é absolutamente tudo, assim, e a gente, eu brinco, assim, né, que produção na Amazônia, pré-produção é uma coisa que tu faz para saber que ela não vai dar certo, para saber que vai ter que rever ela na hora várias vezes, porque as coisas, em algum momento vai dar errado, sabe? Em algum momento o barco que era para sair às 10 vai sair às 3 da tarde, vai furar o pneu da caminhonete, a estrada não vai dar, tá dando passagem, enfim, as coisas dão errado o tempo inteiro, mas mesmo assim tu tem que ter, uma produção, uma pré-produção, inclusive para quando as coisas dão errado tu conseguir dar um jeito naquilo, sabe? Então, quando tu vai a campo, assim, tem que ler muito antes, tem que, uma coisa que eu sempre faço, assim, não interessa, assim, se eu tô indo para o lugar mais do fim do mundo possível, tem que ter alguém lá que eu tenha contato, que eu conheça. Então, uma coisa que a gente faz sempre é, bom, enfim, a gente vai para a região que nem do 180, que a gente foi, que é um quilômetro lá no sul do Amazonas, da Transamazônica, e tem uma vila lá chamada Santo Antônio do Matupi. É um lugar no meio do nada, assim, minúsculo, pouquíssimas pessoas, mas eu tinha que ter algum contato lá, né? Daí começo a conversar com pessoas que eu fui conhecendo ao longo da profissão, disse, ah, tu conhece alguém em Santo Antônio? Conhece alguém em Santo Antônio? Tem algum, sei lá, talvez às vezes, e algumas organizações nos ajudam muito, né? Que nem a Comissão Pastoral da Terra, ou o CIMI,
ver se tem alguma ONG, alguma organização atuando na região que possa ser um ponto de contato, assim, né? Se der alguma zebra, eu tenho a quem recorrer, ou tenho alguém para me dar um panorama, assim, tá, tem algum perigo na região, tem alguma coisa que eu tenho que cuidar, com quem é interessante eu conversar, com quem é interessante eu não conversar. Então, ter esse tipo de informação antes de ir é super importante, não só para a segurança, mas também para a história render, né? Porque a gente chega, a gente não tem muito tempo, tem poucos dias ali para virar a história, para ter os depoimentos que tu precisa, ter as informações que tu precisa e poder sair o quanto antes. Então, em viagens, assim, é super importante ter uma pré-produção muito bem feita, que toma tempo, dá muita dor de cabeça, mas não adianta, é a única maneira de as coisas darem certo. E daí muito do trabalho que eu faço ao longo do ano, né, que eu faço aqui de Porto Alegre, também chega a partir desses mesmos contatos, né, que é isso, assim, às vezes eu tô aqui trabalhando com alguma outra coisa e alguma dessas fontes me chama, olha só, não sei se tu viu, mas está acontecendo isso aqui, acho que a gente tem que denunciar. Ou que nem agora na questão da Covid, né? Tipo, muitos contatos que também eu fui acionando, assim, como é que chegou aí, como é que tá sendo o auxílio. E daí, claro, essa informação que chega pela fonte é o estopim, né? O pontapé inicial a partir do qual tu tem que buscar as fontes oficiais, tem que buscar outras fontes, tem que ouvir todas as entidades que estão envolvidas com aquilo. E normalmente a gente tenta buscar as informações, assim, através da assessoria de imprensa, no primeiro momento, né? Então, a gente perguntou da lei de acesso, né? Para esse tipo de matéria mais quente, digamos assim, a gente vai pelas assessorias de imprensa mesmo. Atualmente, na área ambiental, a assessoria de imprensa está muito difícil. IBAMA, ICMBio, FUNAI, muito difícil responder, assim. Então, também a gente tem trabalhado muito com fonte em off, né? Que é aquela pessoa que vai te passar a informação, mas vai te dizer, olha só, vou te dizer isso, tem a informação, mas não me cita, porque senão eu vou sofrer uma represália aqui dentro do meu trabalho. Então, isso a gente tem tido que usar muito isso. E a lei de acesso à informação é para aquela informação que realmente tu não vai conseguir via assessoria. E daí tu vai pedir via lei de acesso, ou às vezes precisa de um levantamento, né? Não, eu preciso que o governo, que algum órgão do governo me dê todas as multas de desmatamento no estado do Amapá, nesse CPF em tal ano, ou enfim, alguma informação muito específica que a lei de acesso possa ajudar, assim. Mas daí, normalmente, são para matérias que tu também tem mais tempo, né? Que tu tem mais tempo para elaborar, porque a lei de acesso, ela é muito boa, ela funciona, mas ela tem muitos prazos, né? Para que o governo, né, as instituições respondam. Então, se tu precisa de uma informação para publicar uma matéria hoje, amanhã, essa semana, a lei de acesso daí não dá conta, né? Dessa agilidade que a gente precisa ter. Fernanda, em uma matéria sua feita para o Eco em março do ano passado, você ressalta que os jornalistas eles possuem um conhecimento limitado sobre o que acontece no norte do Brasil. Por que que há essa diferença com o norte, essa diferença de acesso mesmo com o restante do Brasil? Olha, eu acho que um pouco do que explica isso é o que a gente viu em Manaus agora durante a pandemia, né? O norte do Brasil é uma região que fica à margem, né? Em muitos aspectos, inclusive cobertura da imprensa, né? Eu fiquei apavorada, né, quando me dei conta que em todo o estado do Amazonas só tem UTI em Manaus, sabe? Tipo, olha o tamanho do estado do Amazonas, né? Olha a dificuldade de deslocamento. Muitas regiões não têm acesso por terra a Manaus, só tem acesso aéreo ou pelo rio, né? E tu só tem o que em Manaus. Então, acho que isso é simbólico, assim, né? De como que o Brasil trata essa região do país, assim, historicamente. E assim é para tudo, né? A gente,
A gente não olha para o norte, a gente não olha para Rondônia, a gente não olha para Amazonas, a gente não olha para o Pará, a gente não olha para Roraima, a gente olha muito pouco, sabe? E eu acho que isso é um problema, a gente tem que reaprender, né? A gente tem que guiar nosso olhar para essa região, assim. E eu falo pela minha própria experiência, né? Quando eu fui para a Amazônia pela primeira vez, em 2018, não faz muito tempo. E eu fui para lá para um curso, me convidaram, tem curso em Belém, do ECO, estão convidando um jornalista, na época eu trabalhava na agência Rádio Web, e a chefe de reportagem perguntou, Fê, quer ir? Tem essa vaga para um curso lá, ficar lá 2 dias. E eu disse, vou, por que não? Uma oportunidade aí de ir para um lugar que eu não conhecia. E é muito louco, assim, porque eu entrei num táxi, quando eu cheguei, eu desci no aeroporto de Belém, entrei num táxi com 2 outros jornalistas que eram de lá, né, que estavam cobrindo o norte há muito tempo, e eles começaram a falar sobre os assuntos que estavam rolando, né, sobre desmatamento, sobre isso, sobre aquilo, e eu não conseguia nem entender o que eles diziam, assim, porque as expressões são outras, os termos são outros, né, parecia outro país, assim. E daí eu pensei, meu Deus, não pode ser assim, eu tenho que entender isso aqui, sabe? Fiquei meio indignada, sabe? Não, peraí, assim, tô no Brasil, não tô entendendo o que essas pessoas estão falando, isso não faz sentido. E daí eu comecei a perguntar, né? Não, mas o que é isso? Mas o que é aquilo? Mas por que é isso? E eu acho que foi uma grande descoberta para mim, né? Foi um desafio, assim, tipo, não, preciso entender essa região, preciso entender o que acontece aqui. E daí se estabeleceu uma conexão que foi muito forte, assim. Mas ainda sou muito ignorante sobre a Amazônia. Isso eu digo para todo mundo, né? Quando eu falo sobre esse assunto, assim, ainda sou uma gaúcha, né? Que não compartilho daquela cultura, que cada vez que eu vou para lá eu tento aprender, e tento ficar muito atenta e tento conversar com quem estuda essa região, com quem vive lá, né, a vida inteira, porque a gente é muito ignorante sobre boa parte do nosso país. Assim. Fernanda, estamos recebendo várias perguntas do público aqui e eu queria agradecer ao público e quero que continue mandando. E gostaria de lembrar que o Sem Estúdio é uma produção do Historial J, Laboratório Convergente do Curso de Jornalismo da FAMECO, da PUC do Rio Grande do Sul. E estamos hoje com Fernanda Wenzel, jornalista freelancer. A pergunta do Ricardo Zimbabwe, eu acho que a pronúncia está correta, espero que sim, ele fez 2 numa só. Ele pergunta para ti se algum lobista já falou com teu editor tentando impedir alguma matéria tua, de uma censura prévia, por exemplo. E ele pergunta também sobre se tu tem algo a falar sobre os pesticidas colocados nas plantações transgênicas que estão matando as abelhas. E ele comenta que no Canadá esses pesticidas já são proibidos. Então, são essas 2 perguntas que chegaram. Sobre lobista, não. Não, nunca aconteceu. Nenhuma tentativa de censura prévia, assim. Não. Sobre agrotóxicos, isso tem sido um problema grande aqui no Rio Grande do Sul, né? De morte de abelhas. E, inclusive, já tem muitos laudos, né, que comprovaram que essa morte dessas abelhas se deu em função de agrotóxicos, assim como também agora estou lembrando de outra história que eu cobri, que é prejuízos em hortifruti, né, de produtores tiveram prejuízo de hortifruti, principalmente uva, também por causa de agrotóxicos. É um assunto que eu trabalhei mais no ano passado, assim, por um período. E, enfim, tem toda uma discussão em torno disso, né, porque o Brasil, nesse novo governo, começou, na verdade, ainda no governo Temer, mas isso acentuou no governo Bolsonaro, começou a liberar muitos novos agrotóxicos, né, que na verdade não são tão novos assim. Alguns levantamentos que a gente fez para o ECO no ano passado mostravam que, na verdade, o que o governo estava liberando são, digamos, genéricos de agrotóxicos que a gente já tem, né?
porque isso é um discurso muito forte de quem defende a liberação de agrotóxicos, de que o Brasil precisa liberar novas fórmulas, né, de agrotóxicos, porque elas são mais modernas e justamente por ser mais modernas são menos, agridem menos o meio ambiente. Mas o que a gente viu que estava acontecendo no Brasil, ao menos até onde eu acompanhei esse assunto, é que o que estava sendo liberado não eram esses novos agrotóxicos mais modernos, eram as mesmas fórmulas que a gente já tinha, só que novas marcas, né? Ou seja, a partir do momento que tu tem o mesmo produto sendo vendido por mais empresas, o preço tende a cair. E isso agrada muito aos produtores que usam de forma intensiva agrotóxicos. Então, o Brasil não estava seguindo um bom caminho, né? Essa liberação ela não estava sendo positiva, ela estava trazendo mais genéricos de produtos que a gente já tinha. E é algo que a gente vai ter que começar a pensar, né? Porque sem abelhas também não vai ter polinização e daí também não vai ter agricultura, né? Então, é algo que os próprios agricultores em algum momento vão ter que começar a se preocupar. Espero que em breve, porque eles vão ser fortemente atingidos, né, se a gente continuar tendo esse tipo de coisa. Fernanda, qual a dificuldade que você teve em questões de linguagem ou de comunicação ao entrevistar os povos indígenas? Olha, a minha experiência, né, com povos indígenas foi essa que eu tive ano passado. Assim. Foi a única vez que eu estive numa terra indígena. Foi essa que eu falei, que é no norte do Pará. Em termos de comunicação em si, não teve muita dificuldade, porque a gente tinha uma liderança indígena, que era uma liderança jovem, que fez o trabalho de tradução para a gente, né? Então, a gente, enfim, fazia as perguntas, ele traduzia para a língua deles, que era o tirió, eram indígenas da etnia tirió. Aí, enfim, o entrevistado respondia em tirió e ele fazia a tradução para o português. Oi? Não, desculpa, pode concluir. Mas eu acho que a maior dificuldade, assim, né, a gente tem que reeducar um pouco o nosso timing de jornalista, assim, foi o que eu senti quando eu estive lá. A gente, como repórter, ou menos eu, sou meio ansiosa, digamos assim, tipo, chega e tu já quer entrevistar, tu já quer ouvir, tu já quer conhecer, tu já, sabe, tu quer fazer tudo ao mesmo tempo, no mesmo dia. E em terra indígena não é assim, né? Tipo, tu chega, eles vão ver se eles querem que tu esteja lá ou não, né? Essa é a primeira coisa, se autoriza tu entrar, se não autorizar tu entrar, tu nem entra. Depois eles vão querer te conhecer, saber de onde tu vem, o que tu quer, vão querer conversar, para daí talvez eles te darem uma entrevista, né? Então, isso foi uma coisa que eu acho que a Amazônia me ensinou, assim, porque não só em terras indígenas, mas acho que em qualquer comunidade que tu chega, assim, mais do interior, as pessoas que estão menos acostumadas com imprensa, que são mais desconfiadas e têm todos os motivos do mundo para serem mais desconfiadas. Os quilombolas também, essa dinâmica, ela se repete, assim, de que precisa ter um tempo, né? Precisa ter um tempo de aproximação, de ganhar confiança, para depois tu poder, de fato, fazer uma entrevista ou fazer uma fotografia, uma filmagem. E os indígenas têm um tempo muito deles, assim, né? Que não tem nada a ver com essa nossa urgência, essa nossa pressa de fazer as coisas. Então, acho que é mais esse aprendizado do que uma barreira de linguagem mesmo. Fernanda, mudando um pouco de assunto, eu queria falar sobre... Tu é uma jornalista freelancer, né? Então, eu queria saber como é que é o relacionamento com diversos veículos, como é que é toda essa lógica, essa logística diferente de um jornalista que é empregado de uma redação específica. Tipo, como é que tu se propõe a encontrar tuas pautas? Como é que funciona para trabalhar como freelancer esse relacionamento que tu tem que ter com diversos veículos? É bem louco. É uma coisa que eu aprendi fazendo, assim, e que aconteceu meio naturalmente. Não foi um plano de carreira, assim, né?
Eu fui cada vez freelando mais, e daí quando chegou uma hora que não dava mais para ter um emprego e ainda freelar. E é ainda é um aprendizado para mim, assim, porque tu tem que treinar o olhar, assim, de, tipo, bom, esse assunto eu acho que tem mais a ver com esse veículo. E daí tu monta uma pauta, né? Tu vende aquele assunto sabendo que aquele veículo vai se interessar, se dependendo de puxar por esse gancho aqui, sabe? Então, eu tenho um pouco de tu ir aprendendo como cada site funciona, cada jornal funciona, e de também muito, né, construir contatos, né? Isso é uma coisa que só o tempo que vai dando, que é tu também tu ter um contato em cada redação para quem tu sabe que tu pode chegar e conversar e oferecer a matéria. Então, é um aprendizado diário, assim, que eu ainda estou tendo, na verdade. Eu estou há não tanto tempo nessa vida de freelancer. E até agora, a quarentena, em termos profissionais, tem sido bem produtiva, assim, né? Eu estou chegando a mais veículos, né? Que nem a Pública, é um veículo que eu comecei a publicar agora, durante esse período aí da pandemia, Intercept também. Então é isso, assim, tu tem que ir, cada vez tu vai abrindo, né, um espacinho novo, e eu sempre fico muito feliz, assim, quando eu chego num veículo diferente, porque é um público diferente que eu tô conseguindo atingir e me permite uma abordagem de um tema diferente. E a gente vai dosando, assim, né? Tipo, eu vou dosando essas reportagens mais analíticas, mais especiais, com, às vezes, uma cobertura bem de dia a dia, né? Isso é uma coisa que eu fazia, agora não estou fazendo tanto, mas fazia muito para o valor econômico, por exemplo, de cobrir eleição, por exemplo, né? De fazer cobertura de política, que é uma coisa que eu também faço. Ou de, bom, o ministro fulano veio para cá, eu vou lá e vou na coletiva de imprensa, porque eu tenho a minha origem como repórter de rádio, né? Então, é uma Fernanda, coisa... Como você mencionou agora, você veio do rádio. Isso. E recentemente foi para o freelancer. Eu gostaria de perguntar o que motivou essa mudança para o freelancer, além dessa falta de tempo para conciliar as duas? Olha, foi a Amazônia, na verdade, que motivou, porque eu tava trabalhando na agência Rádio Web, que é uma agência de notícias de rádio, e eu sou louca por rádio, assim, até hoje, a primeira coisa que eu faço de manhã quando eu acordo é ligar o rádio, então eu sempre gostei muito do veículo rádio. Meu primeiro estágio, assim, né, fora da Famecos, foi na Gaúcha, na Rádio Gaúcha, que foi a minha grande escola de texto, de agilidade, de pique, de apuração, e, enfim, foi super importante para mim. Eu acho que muito do que eu trago hoje, assim, né, do meu texto, da minha capacidade de ir atrás rápido de uma informação, de checar rápido uma informação, de escrever rápido, isso vem dessa experiência de rádio, assim. Então, eu até acho que eu aconselho para todo jovem jornalista passar por uma redação, assim. Eu acho que tem um aprendizado ali que é eu acho um pouco insubstituível, assim, sabe? De ter, acho que essa pressão, ela faz bem, ela é importante para a gente pegar pique, assim, de reportagem. Eu acho que... Aproveitando esse gancho da pressão que tu falou, como que tu te sentiu, né, diante desse cenário de pandemia em relação à tua parte financeira? Por ser freelancer, tu não tem um salário, tu não tem um vínculo com uma empresa. Então, como que tu te organiza? De que forma tu cobra pelas tuas reportagens quando tu oferece para um veículo? Tem variação nesse custo? Para determinado veículo eu vou cobrar isso? Ou é um padrão? Tu consulta alguma tabela? Como que isso acontece? Olha, o que eu tenho feito, né, desde que... De que eu, enfim, larguei emprego mesmo, e que é uma coisa que me dá uma tranquilidade, assim,
É que, apesar de eu não ter um emprego, eu tento ter contratos mais de longo prazo, assim, né? Então, por exemplo, com o Eco, eu tenho um contrato que é para o ano todo, né? Que a gente tem uma entrega fixa de reportagens ao longo do ano. Então, isso me dá uma tranquilidade maior, né? De saber que, enfim, eu tenho ao menos um ano de prazo, né? Que eu tenho algum ganho, assim, no horizonte sempre. E além disso, das matérias que eu vou fazendo, assim, né, que vão surgindo assim, ao longo do ano. É um... Às vezes dá um friozinho na barriga, assim, né? Tipo, se não aparecer nada, né? Mas é algo que também a gente vai aprendendo a lidar, assim. E, graças a Deus, não tem acontecido. O jornalismo é um serviço essencial, né? Então, o jornalismo não parou, muito pelo contrário. Eu estou trabalhando mais agora do que eu trabalhava antes da pandemia. E é uma decisão assim, né? Eu não digo para as pessoas que estão num emprego, assim, tipo, ah, não, larga e vai ser freelancer, sabe? Tipo, não, tu vai largar o teu emprego quando tu estiver seguro, sabe? Quando tu tiver ali que nem foi o que aconteceu comigo, né? Eu estava num trabalho, né? Tinha um emprego. E quando eu vi que, bom, enfim, está começando a não ficar mais conciliável e que eu tinha já uma demanda, né, de freelancer que era o suficiente para eu me manter, eu pensei, bom, ok, é o momento de eu fazer uma escolha, e daí eu larguei o meu emprego e pude me dedicar só a isso. Mas é uma coisa que tem que ir sentindo, né? Que também eu acho que é uma aposta, mas que não pode ser uma aposta totalmente no escuro, sabe? Tem que ter alguma garantia sempre, tem que ter financeiramente, né? Fernanda, queria saber agora, nessa pandemia, a pandemia te afetou na hora de consultar tuas fontes? Por exemplo, tu poderia ter uma preferência de consultar as fontes pessoalmente ou alguma coisa? Ou até mesmo uma abordagem, por exemplo, com tribos indígenas, quilombolas, etc. A pandemia te afetou na hora de conversar com essas fontes? Olha, a gente já faz, né, muita coisa assim, por telefone, por WhatsApp, né? Isso tá, enfim, dá uma agilidade que é muito boa assim, para o trabalho. O que eu sinto assim, é que tem algumas entrevistas, assim, algumas conversas que são mais legais de fazer pessoalmente, assim, sabe? Às vezes porque o assunto é muito espinhoso ou muito complexo, que daí é legal ter a pessoa na tua frente, que possa até pegar um papel e desenhar para te entender melhor, sabe? Eu acho que tem coisas que... Tem alguns tipos de entrevista e de conversas que são mais produtivas de tu ter pessoalmente. Então, nesse sentido, claro que tem um prejuízo, assim. Mas, assim, a gente vai se virando, né? Então, acho que outra coisa que, claro, eu lamento muito, esse é um ano que não tá dando para viajar, né? Então, a Amazônia, esse ano, não vai ser só a distância. E, claro, que daí tu tem um prejuízo tremendo, né? Não é a mesma coisa tá lá vivendo as coisas pessoalmente e tá aqui fazendo por telefone. Então, nesse sentido, sim, a gente tem uma dificuldade maior, mas também, assim, tipo, hoje em dia tem... Os indígenas têm telefone, né? Claro, tu não consegue contato com todos, tu não consegue contato facilmente, muitas vezes é um perrengue, né? Até tu conseguir alguém que esteja com sinal, ou seja, com internet, que possa te responder. Mas a gente vai fazendo essas pontes, né? Acho que o trabalho do repórter é ser chato e ser insistente, né? Então, a gente vai ligar para quantas pessoas for necessário para conseguir uma informação, para conseguir um depoimento de alguém e para conseguir chegar onde a gente precisa chegar, assim. Vai muito da... Às vezes, acho que existe, talvez esteja exigindo mais persistência, mas está dando para fazer, assim. Bom, Fernanda, infelizmente o nosso tempo está acabando. Eu queria te agradecer novamente por ter aceitado participar desse momento aqui com a gente, nos conceder essa entrevista.
Obrigada, adorei a conversa, adorei as perguntas de vocês e muito obrigada mais uma vez pela oportunidade. Nós que agradecemos, foi muito bom o papo. Eu também gostaria de agradecer ao Márcio Souza e o Dilei Pereira, eu acredito que eu pronunciei certo, que enviaram mais perguntas, só que infelizmente nós não tivemos o tempo de ler todas as perguntas, mas convido vocês, não apenas, apenas vocês dois, mas todos que assistiram, acompanharam a live até agora, para nos encontrar novamente semana que vem, né? Vamos continuar aí com esse engajamento, essa troca de perguntas e respostas, bem legal. Então, esse episódio, infelizmente, vai ficando por aqui. Na semana que vem, na terça-feira, às 21 horas, a gente conta com a presença do colunista do Globo, do Estadão, CBN e o fundador do Meio, Pedro Doria. Mais uma vez, Fernanda, muito obrigado pela sua presença. Muito obrigado a você da audiência. E o Sem Estúdio de hoje vai ficando por aqui. Boa noite.